Oi, pessoal, iniciando mais um vlog por aqui. Vamos começar esse vlog eu me arrumando, porque amanhã nós iremos para Full House para o aniversário da minha cunhada. Ela iria para lá e acabou convidando a gente para passar o dia com ela. Vai ser um dia muito especial, né? Ai, eu amo ir para Full House, gente. Eu posso já ter ido tipo 5, 6 vezes, mas eu amo. É um lugar que eu acho incrível. Comida boa, ambiente bom, então eu amo. É o tipo de rolê que eu gosto. Enfim, estava me arrumando, inclusive já fiz a chapinha nessa parte do cabelo e eu falando com vocês assim, vários assuntos. E fui ver que a câmera não estava gravando, então até de vez em quando eu vou ficar olhando para ver se está gravando, tá, pessoal? Porque eu já falei várias coisas aqui com vocês e a câmera não gravou nadinha. Enfim, já fiz essa parte do cabelo. O cabelo ficou perfeito, do jeitinho que eu gosto, bem natural. Estou usando essa prancha aqui da Taife. Inclusive, eu já tenho a escova secadora dessa marca. Eu gosto bastante da qualidade no sentido de entregar o que promete. Porém, o único ponto negativo, assim, que para mim, se não tivesse, seria perfeita, é a questão do cabo giratório. A minha escova acabou estragando porque não tem esse cabo giratório, então quebrou o fio. E não é por falta de cuidado, que eu sempre cuidei muito bem dela. Inclusive, eu li que tinha que manter a escova em pé, por conta das cerdas. Então, eu sempre cuidei bastante. As cerdas estavam perfeitas, mas tem essa questão do fio. Eu tenho que ir atrás de alguém para arrumar, mas assim, você tem que tirar um tempo para ir atrás de alguém para arrumar. E eu não conheço ninguém, então tem que pesquisar. Enfim, o único ponto negativo dessa prancha e da escova é isso. Não ter o cabo giratório. Eu vou deixar o nomezinho dela aqui para vocês no vídeo. Ela tem a cerâmica vermelha. Ela não tem, tipo, liga, questão de temperatura. O preço dela é bem em conta, mas ela entrega tudo que ela promete. Bem boa, tá? Eu tava à procura, como eu paguei um pouquinho mais caro no secador, eu tava à procura de uma prancha num valor mais acessível. E eu gostei bastante dessa. Enfim, agora eu vou começar o vlog assim, na cara e na coragem, sem maquiagem, porque assim, gente, se não for dessa forma, você não grava vídeo. Se você ficar procurando um momento perfeito, você não grava. Então, quer saber? Eu pensei, quer saber? Eu vou gravar, aproveitar que a Isabela dormiu. Ela dormiu cedinho hoje, porque não sei, provavelmente vocês não sabem ainda, mas ela tem um cachorrinho, uma cachorrinha. Perfeita, maravilhosa. E ela brinca bastante com a Isabela, então a Isabela tava exausta. Daí ela quis dormir um pouquinho mais cedo. Ela sempre dorme, na verdade, nesse horário, principalmente quando ela vai para a escolinha. Mas essa semana ela tava em casa, eu achei que ela iria dormir um pouquinho mais tarde hoje, mas não, acabou pedindo para dormir mais cedo. Enfim, quantos assuntos, né? Vamos esmiuçar. Essa semana a Isabela ficou por casa, porque ela tava doentinha, então necessitava de uns cuidados especiais. Nós fomos em pediatra, tudo, né? Então, a gente teve que dar um pouquinho mais de atenção pra ela. Ela ficava bem carentezinha, porque é natural, né, gente? A gente tá doente, a gente quer mais carinho. Foi uma semana bem gostosa em relação a isso, de ficar juntinho dela, de dar atenção, de cuidado. Ela já melhorou bastante, ainda tem alguns resquícios da gripe, mas em comparação a como ela tava na segunda-feira, ela melhorou muito. Outro assunto é em relação à adoção, né, do meu cachorrinho, da minha cachorrinha. Eu fui falando do meu cachorrinho tipo no genérico, mas é uma fêmea maravilhosa, perfeita. Eu sempre quis ter um cachorrinho porque eu cresci numa casa em que tinha vários cachorros. A gente amava cachorrinho porque eu tinha quatro irmãs, então, na verdade, três irmãs, quatro comigo, né? E a gente tinha vários cachorrinhos lá na casa da mãe e do pai, né? Porque tinha um terreno bem grande, assim. Então a gente gostava de ter vários animaizinhos. Tinha boi, tinha gato, tinha porco, teve porco também. Então, assim, a gente gostava bastante de animais.
Então eu cresci nesse meio, né? Então eu sentia muita falta nesses anos que eu estive casada, eu sentia muita falta de ter um animalzinho assim, sabe? Mas como a gente morava em apartamento, não dava. Porque eu achava complicado assim, ter cachorrinho no apartamento. Sei que tem muitas pessoas que têm, mas é uma questão pessoal minha, né? Então eu não queria ter cachorro no apartamento. Aí a gente acabou comprando uma casa, então deu tudo certo. Aí já faz um tempinho que a gente tá morando aqui na casa, né? Uns. Quase. Não. Uns 5 meses, 5, 6 meses que a gente se mudou aqui pra casa. E sempre vinha cantando, né? Um cachorrinho, mas eu deixo, ó, não sei se é o momento, que a Isabela exige também bastante atenção, então é importante a gente dar atenção pra ela. Até que eu estava no Instagram, não, navegando, né? Enfim, abri o Instagram e tava mexendo nele e apareceu pra mim. Deixa eu ver se tá gravando, tá? Apareceu pra mim vários filhotinhos que tinham sido abandonados na cidade aqui do lado. E, gente, eu já me comovo, né? Daí tinha videozinho, tudo, dos cachorrinhos, sabe? Eram filhotes. A Maggie tinha 30 dias quando ela foi adotada por nós, então eram filhotinhos bem pequenininhos. E eles foram resgatados por uma. Como se diz? Uma organização? Não. Enfim, o nome deles é APA. É bem legal o trabalho deles. E eles fazem um resgate de animais e facilitam essa questão da adoção, publicação, enfim. Daí eu entrei em contato com eles. A Mary estava para ser adotada por uma pessoa. Que a pessoa tava, disse que iria buscar ela, mas meio que sumiu, sabe? Aí a guria falou, ah, ela tá pra ser adotada, a guria vai vir ela, ver ela hoje à tarde. Aí eu falei, então, mas é porque assim, e realmente era verdade, parecia mentira, mas era verdade. À tarde eu não vou ficar com o carro, então daí eu vou conseguir buscar só no final de semana. E era uma sexta-feira. Daí, porque realmente eu tava com o carro somente de manhã, isso já era 11 horas. Daí eu falei, ai, só vou conseguir buscar final de semana e tal. Por mim não teria problema, mas ela acabou conversando com a guria, não sei se a guria não respondeu, não sei o que ela falou, é sua, queres vir buscar agora? Aí eu falei, bora, eu fui na cidade vizinha, andei 10 quilômetros, acho. Eu acho que é por aí, uns 10, 12 quilômetros, pra ir buscar ela. Nossa, foi o trajeto mais longo, porque eu tava muito ansiosa, muito, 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 muito ansiosa. E não contei pra ninguém que eu iria adotar, só contei depois que eu já tava com ela, porque eu não queria que ninguém viesse com pensamentos negativos. No sentido de, ai, não acredito que tu vai adotar, será que tu tem tempo e tal. Não queria. E aí eu me joguei. O David tava trabalhando, então não teria como ele me acompanhar. Mas esqueci. A Isabela estava na escolinha e eu estava com período de folga. Folga não, na verdade. Folga. Enfim, planejamento ali, né? Eu tinha a última aula livre. E me joguei. Fui lá e chegando lá, eu achei incrível o trabalho das meninas, assim. Eu conversei com a Shai e na casa dela tinha vários cãezinhos para ser adotados, sabe? Inclusive no dia seguinte, a adoção da Maggie, o APA postou dizendo que todos os cãezinhos, eram 4 ou 5, se não me engano, tinham sido adotados. Então não tem necessidade de abandonar, né, os pobrezinhos. Só entra em contato com eles que eles auxiliam, diz que você não tem condição de cuidar dos cachorrinhos e pede ajuda, sabe, para encaminhar para adoção. Porque tem muita gente que tem interesse, mas às vezes também não toma nem conhecimento e depois você põe em risco a vida dos cãezinhos à toa. Enfim, aí eu adotei uma cachorrinha,
Ela se chama Maggie, é perfeita. Depois, se der, eu coloco uma fotinho pra vocês, ou vocês vão ver nos vídeos aí, final de semana agora, eu vou mostrar pra vocês. Ela é perfeita, ela tem uns 40 dias, é porque na verdade não, a gente não sabe ao certo como ela foi adotada, né? Mas a moça tinha comentado quando eu adotei que era então 37 dias. Ela comentou que ela tava com 30 dias quando eu adotei. Ela é perfeita, gente. Daí ela tava numa fase de morder bastante, assim. Então, eu tô vendo vários vídeos de como desestimular essa questão da mordida. Mas é uma questão de instinto mesmo, se ela não faz por mal. Ela tá brincando. Então, como ela brincava com os amiguinhos, ou os amiguinhos, como ela brincava com os irmãozinhos, cachorrinhos, então ela busca brincar com a gente também. Mas acaba machucando, principalmente a Isabela, porque a Isabela é bem pequenininha, né? Então, a pele dela é ainda mais fina que a nossa, então acaba machucando. Imagina se machuca eu, imagina a Isabela, né? Então, eu tô vendo vários vídeos pra desestimular isso, sabe? Mas isso é assunto para os próximos vlogs. Eu vou contar pra vocês como tá sendo essa questão das mordidas dela, né? Mas ela é um amor, gente. Ela dorme bastante, ela é perfeita. Ela dorme bastante, bem bebezinho, né? Então é normal, assim como os bebês dormem, ela é bem dorminhoquinha, assim, gosta de dormir bem zen, assim. Perfeita. E ela se adaptou super bem aqui na casa. Nós levamos ela no pet shop semana passada e essa semana também, porque ela tá tomando uns remedinhos, tipo, pra vermes, porque como ela veio da rua, né? Então precisa tomar. Ela não precisou tomar o antipulgas porque eles analisaram lá e viram que não tinha necessidade, não tem pulga nenhuma. Ela era bem cuidada, apesar de ela ter sido abandonada, né? Ela era bem cuidada, assim. Até a Shai comentou comigo que ela tinha uma vida antes de ser abandonada bem cuidada, assim. Enfim, por que eu voltei a gravar vídeo, né, gente? É uma das questões que me impedia de gravar vídeo era isso. Às vezes procurar ficar esperando o momento perfeito, sabe? Não, vou deixar pra gravar amanhã porque a gente fazer isso, que vai ser muito legal. Não, mas às vezes eu quero mostrar esse dia a dia, conversar com vocês, se parecer. Normalmente, quando eu tô secando o cabelo, eu fico ouvindo música, mas eu gosto de conversar, sabe? E foi isso, né? Ficar esperando o momento perfeito, às vezes não ter esse momento perfeito, porque a gente tá com a bebezinha pequena, eu trabalho, então tem questão de estudo também, então às vezes não tinha esse momento perfeito, sabe? Então, o momento perfeito é o agora. Eu adoro conversar com vocês, eu adoro gravar vídeo. E um dos estímulos pra mim, assim, foi uma mensagem que eu recebi no Instagram. Eu tava passando por uma semana bem difícil, assim. Eu tinha sido vítima de um golpe, na verdade, utilizaram meu nome para aplicar golpes. Para quem não sabe, eu sou advogada, além de professora. E estavam utilizando meu nome criminal B, para aplicar golpes. Então, eu fiquei bem mal com isso, porque apesar de não ter sido eu, ver o seu nome, a sua foto lá, fazendo mal para outras pessoas, isso acabou mexendo muito comigo. Então, eu estava passando por uma semana bem difícil, até que eu recebi uma mensagem da Ana Carolina. Beijo, Ana. Não te conheço, mas eu amei essa mensagem. Então, por isso que eu digo, às vezes você deixa de mandar uma mensagem para uma pessoa, mas às vezes é essa mensagem que vai fazer com que o dia daquela pessoa fique bem, sabe? Fique melhor. Porque um dia você tava muito desanimada e eu, quando recebi aquela mensagem, gente, mudou até a vibe, assim. Eu comecei a falar sobre isso, fazer planos e foi incrível. Ela mandou uma mensagem dizendo que sentia falta dos meus vídeos, que era pra eu voltar a gravar, que ela, o esposo e a filha de 9 anos. E ficavam acompanhando, inclusive viram o último vlog da Fuzz House e adoravam meus vídeos. E ela também teve uma gestação, passou pela questão da diabetes gestacional, então me acompanhava desde esse momento. E eu amei, sabe, receber essa mensagem, ter esse feedback, saber que tem outras pessoas aí me assistindo, então adoro ouvir sobre isso. E por isso me deu um ânimo, sabe, para voltar. Eu já tava sentindo bastante falta, porque de vez em quando eu abro o YouTube, fico vendo e me dá uma saudade de gravar. Mas eu voltei, assim, depois dessa mensagem, eu refleti e decidi voltar. Iniciar aos poucos com vlogs, mostrando minha rotina, mostrando meu dia a dia. Agora a gente com a Maggie, agora mais um integrante para a família, vou mostrar
Nesse vlog também, alguns produtinhos que nós compramos para ela. E assim, fazer o. Como é que eu vou dizer? Compartilhar com vocês mesmo esse momento, sabe? De adaptação de um novo cachorrinho na família, essa integração, os cuidados mesmo, sabe? As dúvidas. O que deu certo, o que não deu. A gente com a Isabela também, como que funciona a rotina dela. Eu gosto bastante de ver esse tipo de vídeo. Mas enfim, me acompanhe, né? Pra gente ver como vai ser esse final de semana. Amanhã, como eu tava falando pra vocês. Amanhã, eu vou comprar o presente do Giruza, que eu não fui hoje. Não deu pra ir hoje. Eu vou comprar amanhã, mas eu já tenho uma ideia do que eu vou comprar. E nós vamos para Funchal. Lá tá agendado para meio-dia, então nós vamos um pouquinho mais cedo também. É um pouquinho longe daqui onde a gente mora, então a gente vai ter que sair um pouquinho mais cedo. Agora eu vou ver o que eu faço nas minhas unhas, vou mostrando para vocês também. Pro domingo nós não temos planos, não tenho nenhum plano ainda, não sei como vai ser. Hoje eu fui no mercado, então já comprei algumas coisinhas. Mas vocês vão acompanhando com a gente. Espero muito que vocês gostem do vlog de hoje. Esse é um vlog um pouquinho maior, eu acho, porque só esse primeiro vídeo já conversei bastante com vocês, várias coisas. Mas esse é um vlog um pouquinho maior. Espero muito que vocês gostem. Estou voltando pro canal. Ah, esqueci de mandar beijo, Ana Carolina. Obrigada pela mensagem. Amei. Espero que você esteja vendo, você e sua família esteja vendo o vídeo hoje. Mas enfim, espero muito que vocês gostem desse vlog. Estou voltando, com muito amor no coração. Eu faço vídeo com muito carinho, sei que tá trabalhando, mas eu gosto muito de gravar vídeo para vocês, pessoal. Eu espero muito que vocês gostem. Vem comigo. Então, pessoal, eu ia até arrumar minha unha, mas nem vou, porque tô bem cansada e também a Isabela já faz um tempo que tá dormindo. Provavelmente amanhã ela vai acordar um pouco mais cedo. Vou deixar assim mesmo, porque também às vezes eu mexo e não vai ficar tão bom. Então, tá bem discreto, não tá muito estragado. Então, eu vou com ela assim mesmo. Eu fiz ela ontem, na verdade, mas como hoje eu acabei fazendo bastante coisa, acabou dando uma estragadinha na ponta. Mas tá tudo certo. No domingo eu arrumo daí. Vou tomar uma aguinha e vou dormir. Beijo, até amanhã. Gente, o David tá jogando o joguinho do Harry Potter. Bem legal. Eu até tentei, só que tem que ter bastante paciência, tá? Porque ele tem várias missões, assim, bem legal. Ele é bem completo, assim. Só que tem que ter bastante paciência para completar todas as missões. Porque ele é bem extenso, né, David? Mas o gráfico é muito bom, assim. Muito bom mesmo. Nós até compramos numa promoção, né, David? Mas não tava muito barato também, era uma promoção assim, mas ainda assim era um valor considerável, né? Mas pelo gráfico, quantidade de coisas que tem para fazer, então ele é bem extenso, então o preço assim é de acordo com o produto, né? Pela qualidade. Bem legal, bem interessante de ver assim. Dá para fazer várias magias, assim, tu aprende a fazer as magias durante o jogo. E tu vai cada, no caso, o teu personagem, tu cria um personagem como você, e daí você vê qual casa que você vai. Então é bem legal, bem interessante. Daí dependendo da casa, tem missões diferentes, assim. Bem legal, bem interessante.
dia, gente. Sábado por aqui. Já fiz a mamadeira da Isabela. Ela acordou um pouquinho mais cedo hoje. Na verdade, é porque iniciou a escola, então ela já tá acostumada com esse horário, né? Então daí, no final de semana, ela acaba acordando cedo também. É, eu acho bom também porque eu aproveito bem no final de semana e hoje a gente tem um compromisso, então a gente já precisa acordar mais cedo mesmo, é normal. É, mas eu tava com sono, acordei com ela batendo no meu rosto, assim. Mas é uma delícia, né, gente? Porque ela dorme com a gente, assim, esses dias que ela tá mais doentinha, ela acabou dormindo com a gente. Ai, eu adoro, gente. O cheirinho dela é maravilhoso. Então, não reclamo. Já fiz a mamadeirinha dela, agora eu vou lá dar comidinha pra Maggie. Acabei de ouvir que eu acho que ela acordou. Pessoal, estou indo ali comprar o presente da aniversariante. É, não consegui comprar durante a semana porque foi um pouco correria assim pra mim com a Isabela. Ela tava doentinha, então necessitava de uns cuidados assim, né, maiores. É, estou indo ali comprar, aproveitar que nós vamos sair daqui a pouco. Falta um tempinho pra gente sair, então vou ali rapidinho e compro. Eu também quero comprar um brinquinho pra Isabela de prata, porque ela acabou perdendo o brinquinho dela de ouro. Deve estar lá pela casa, mas eu não achei, porque ela perdeu ontem, né? Então eu quero comprar um brinquinho pra ela. Agora eu queria ver se eu compro tipo uma argolinha igual essa minha aqui, ó, porque ela é bem boa, ela não sai tão fácil quanto a tarraxinha. Então eu quero ver se eu compro esse brinquinho. E eu também tô levando uma correntinha minha que ela arrebentou de prata, pra ver se eles arrumam ali na relojaria. Então tô levando essa correntinha e vou pedir pra eles arrumarem, porque ela arrebentou, né? Eu acho que eles arrumam ali na relojaria, não sei. Vamos ver. Como eu já vou comprar o brinquinho, né? Se eu fosse só fazer isso, talvez eles cobrassem alguma coisa, mas como eu vou comprar o brinquinho, acho que eles nem vão cobrar nada, vamos ver. Aí eu vou deixar ali pra eles arrumarem, daí durante a semana eu pego. Ai, ai, lá vamos nós. Então, pessoal, já comprei presente pra minha cunhada. É, comprei um presente que vai combinar com o presente da minha sogra. Tava conversando com a moça da relojaria. E a minha sogra ia dar um presente e acabei combinando o presente com ela. Vou dar dois brinquinhos. Eu não sei quantos furos ela tem na orelha, nunca reparei isso. Então vou dar dois. Aí qualquer coisa depois ela compra mais um brinquinho. Vou comprar em prata, porque eu tô viciada em prata, eu acho tudo lindo. E daí eu vou comprar em prata. Comprei, a Isabela perdeu os brinquinhos dela de ouro. Deve estar lá por casa, como eu comentei com vocês, acho que comentei ontem. É, deve estar lá em casa os brinquinhos que ela perdeu.
que era de tarraxinha. Ela já tinha perdido outro de tarraxinha também. Então eu pensei, quer saber, eu vou comprar uns brinquinhos igual esse meu aqui, que ele é de argola e não é de tarraxa. Porque o de tarraxa eu acho muito fácil de perder com o bebê, sabe? Porque tu vai tirar a roupinha, às vezes é uma roupinha que é um pouquinho mais apertada, acaba engalhando e perde. Então eu vou levar um de, eu tô levando um de argolinha parecido com esse meu aqui. E a Abel falou assim: ai, Carol, o que, é que tu acha da gente botar também uma pulseirinha com o nome dela? Coisa mais linda, em prata também. Aí eu fui ver, me apaixonei, meu Deus. Tem até um pingentinho, coisa mais linda. Que é tipo um trevinho, uma florzinha rosinha, coisa mais linda, vocês vão ver. Depois eu mostro. E eu acho que ela vai deixar, sabe? Só a questão do tamanho, que a Bel acha que talvez vai ficar um pouco grande. Eles colocaram uma argolinha prata pra ver se fica bom, mas eles acharam que mesmo assim ainda vai ficar um pouquinho grande. Mas eu vou testar, vamos ver. E tô indo embora agora, porque a gente tem que dar banho na Isabela ainda. Tem que se arrumar. Porque a gente vai, eu acho que umas 10 e pouco, 11 horas ali. Daí eu tô indo embora agora. Só fui ali mesmo comprar o presente. Acabei comprando mais do pra mim também, pra Isabela, porque eu tava sentindo falta, assim, de uma pulseira junto com um relógio, sabe? Daí eu não comprei outra corrente, porque eu já tenho uma e eles vão arrumar e vai ficar perfeito, sabe? Eu não gosto, eu tô tentando diminuir a quantidade de coisas, sabe? Não ter muita joia, pra quê, sabe? Antes eu tinha bastante semi-joia, então eu resolvi agora investir nas pratas. E não ter muita quantidade, sabe? Ter só a quantidade necessária. E daí eu tenho os brinquinhos meus, né? Que eu uso sempre, todo dia, eu não tiro pra nada. E agora eu comprei o colar, a pulseira. Pausa pro meu marido gatíssimo, que já está pronto. Olha ali. Ai, são muito lindos! Ó, vou fazer uma surpresa pra eles do que eu comprei. Então, pessoal, não consegui gravar o meu arrumando porque a gente já tava um pouco atrasado. Mas eu estou indo com um vestidinho verde. A maquiagem ficou assim. Eu gostei bastante. A Isabela já tá quase dormindo. Falta bem pouquinho. Daqui a pouco ela dorme já. Né, filha? Comprei, olha aqui a pulseirinha que eu comprei pra ela. Depois eu mostro melhor pra vocês. É com o nomezinho dela. Ela vai tirar um soninho pra ela ficar bem descansadinha, né? Vou mostrando pra vocês um pouquinho da viagem. E quando chegar lá, daí eu volto a conversar com vocês. Lá esperando a gente. Vai ter uma caminhadinha agora. Yeah.
embora. Tô exausta. Mas eu amo esses momentos em família, assim, esses passeios em família. Eu gosto bastante. Na Afros, ela estava linda, decoração de Páscoa. Então, muito legal. E a comida maravilhosa, como sempre, né? A Isabela tá bem cansadinha, porque ela não dormiu o soninho do meio-dia. Então, ela chegou no carro, já desmaiou. Ela até chegou a dormir na viagem, quando nós estávamos indo. Mas eu sinto que no carro, assim, ela nunca descansa o suficiente. Então, ela acabou dormindo agora novamente. Tava chorando bastante ali, agora no finalzinho. Tava bem cansadinha, tadinha. Mas chegando em casa, eu vou ver se eu consigo dar um banho nela antes dela continuar dormindo. Ou eu vou deixar ela terminar de dormir e depois eu vou dar o banho. Eu acho que vai ser melhor, porque cortar o sono não vai ser muito bom. Ai, mas tô cansada. Mas tá, daí chegando em casa, eu mostro mais pra vocês.